ele faz assim, ah, peguei, só que soltou da árvore. Daí ele vem, blum, blum, blum. Nossa. Ele vem descendo lá de cima. Ele vem descendo lá de cima. E abraço, né? Foi, chegou aqui embaixo. E aquele Caio, hein? Que fim levou o Caio? Esse cara era muito bandido também. Esse cara era muito bandido. Lembra do Caio? Que fim levou, Roberto? Você também não sabe? Não sei. Sobrenome, você lembra? Mamberti. Mamberti? Era Mamberti. Tem alguma coisa a ver com o Sérgio? Sim, ele era sobrinho dele. Era sobrinho do Sérgio Mamberti. Caio Mamberti. Que figura. Que figuraça, né? Só que ele era um pouco mais velho, eu acho, também, não era? Um pouco mais forte. Mais forte. Era uma geração acima. Isso. Então. Era uma geração acima aí. Era da geração do Marcos, do Maurício. Ele era intermediário. Ele não era nem Rubinho e Cadu e nem nós. Então ele tomava dos caras e dava na gente. E passava. É, cadeia alimentar. Cadeia alimentar.